Violência gratuita, recorrente e com o objetivo de humilhar. Essa é a definição do bullying, um problema que preocupa pais, professores e autoridades. Um projeto em análise na Câmara pretende criar, junto às escolas, um programa nacional de combate ao bullying. A informação é do IBGE e assusta. 30% dos alunos do último ano do ensino fundamental declaram ter sofrido bullying. É um tipo de violência intencional, repetitiva, planejada e para fazer o outro sofrer. Aos 16 anos, Isabela sabe reconhecer na escola quando começam as situações de bullying e alerta. Hoje é na internet que essa situação é mais frequente. As pessoas se sentem mais livres para falar o que quiser, acham que aquilo ali não vai ter a mesma repercussão. Mas isso acaba gerando talvez até pior, porque como é coisa pública, que todo mundo tem acesso, as pessoas se sentem mais prejudicadas e ofendidas. Maria Tereza Maldonado é psicóloga e diz que o incômodo com o bullying é tão grande que muitas vezes são os próprios alunos que partem em busca de soluções para o problema. Muitas escolas conseguiram implantar os projetos a partir de iniciativa dos alunos. Há muitos que se incomodam com a repercussão do bullying e do cyberbullying, e esse uso responsável da tecnologia. Gleidson é professor de história e vê na prática o que acontece com alunos vítimas de bullying. Provoca nele um distúrbio emocional sério, causando inclusive o abandono da escola, o resultado dele vai abaixo do esperado. Professor e seus alunos participaram dessa audiência pública sobre o projeto de lei que institui um Programa Nacional de Combate ao Bullying nas escolas. A ideia é capacitar professores e equipes pedagógicas para discutir e prevenir o problema. As escolas, via de regra, estão desaparelhadas para lidar com esse fenômeno. E isso é muito preocupante. O que o nosso projeto quer é exatamente isso, conscientizar a escola e as famílias para a gravidade do problema e para a necessidade de que nós tenhamos equipes multidisciplinares preparadas para lidar e combater a prática do bullying. Lógico que uma lei não consegue mudar o teu comportamento, mas nós acreditamos sim que a lei é sempre uma possibilidade de avanço social. Esta pesquisadora estuda casos de bullying há 13 anos. Ela defende a aprovação do projeto e diz que as escolas precisam se estruturar para enfrentar a situação. As escolas precisam de um amparo legal, elas precisam ter essa compreensão, entendimento do que é bullying. Então essa lei, quando aprovada, quando em vigor, ela vem para nos ajudar a combater esse mal que se alastra em nossas escolas. Em maio desse ano, o Senado corrigiu uma injustiça histórica. Depois de 65 anos, a Casa realizou a devolução simbólica do mandato do líder comunista Luiz Carlos Prestes. Até o fim da vida, Luiz Carlos Prestes contestou a perda do mandato. O Tribunal Superior Eleitoral colocou o Partido Comunista fora da lei por esse argumento. Sendo o Partido Comunista do Brasil, era seção de um partido internacional. E esse partido internacional tinha a sede em Moscou. Em Moscou só há um partido, de maneira que nós éramos contra o pluripartidarismo, por mais que disséssemos que eram a favor, esteja no nosso programa, o pluripartidarismo. Foi um ato arbitrário, sofístico, né? Vergonhoso para o Tribunal Superior Eleitoral. 23 anos depois da morte de Prestes, o Senado devolve simbolicamente o mandato ao líder comunista e ao suplente dele, Abel Sherman. No plenário, filhos, netos, bisnetos, amigos e admiradores. O presidente Renan Calheiros entregou os diplomas e os botões de senador. Primeiro a viúva de Prestes, Dona Maria Ribeiro, e a Carlos Eduardo, neto de Sherman. Peço publicamente desculpas à família de Luiz Carlos Prestes pela atrocidade patrocinada pelo Estado contra um ilustre brasileiro legitimamente escolhido pelo povo para representar. Renan Calheiros leu uma mensagem da presidente Dilma Rousseff. Ela classificou como histórica a iniciativa do Senado de devolver os mandatos. O Senado
promove um reencontro do Brasil consigo mesmo, faz justiça, fortalece a democracia e presta devida homenagem a esses brasileiros que lutaram por seus ideais e enfrentaram a violência das ditaduras. A viúva de Luiz Carlos Prestes subiu à tribuna que um dia ele ocupou. O reconhecimento do senador Luiz Carlos Prestes através dessa cerimônia de devolução simbólica do seu mandato não pertence a mim e nem à minha família. Pertence ao povo brasileiro que o elegeu em 1945 com mais de 150 mil votos. O senador Inácio Arruda é autor do projeto que devolve os mandatos. Ele lembrou, também perderam os cargos 14 deputados comunistas que assinaram a Constituição de 1946. Estamos dando fim à insensatez da cassação dos mandatos comunistas no século passado. Prestes volta simbolicamente à sua cadeira de senador para desagravo da dignidade nacional, da segurança da democracia, para respeito da história. Nos dois anos em que esteve no Senado, Prestes defendeu os trabalhadores, o direito à greve e a reforma agrária, como havia prometido na campanha. Viva o Brasil, livre, unido, democrata e progressista. 65 anos depois, as palavras de Prestes ecoaram na voz de Dona Maria. Viva Luiz Carlos Prestes, viva o Cavaleiro da Esperança e viva o povo brasileiro. No próximo bloco, 15 presidiárias do Ceará ganham acesso a um curso superior de filosofia e o Museu Floriano Peixoto abriga a arte alagoana de ontem e de hoje. A gente volta em um minuto.